as minhas saudações, agradecimentos e parabéns por terem de facto feito uma exposição que está à altura de qualquer cidade. Depois também queria agradecer ao Movimento Monarca que tem promovido a cultura da nossa região. Nunca somos demais todos para promover a cultura. Agradecer também às senhoras que trouxeram aqui o canto tão saboroso para quem em pequeno começou a ouvir isto, não é? O canto das almas, a encomendação das almas, muito obrigado. Tem o canto ainda com aquele sabor antigo, ainda aquele sabor que nós tínhamos, que as nossas avós tinham e que davam, e era sentir, era rezar. Não é cantar isto, é rezar através do canto. E vocês fizeram isto de uma maneira maravilhosa. Muito obrigado, minhas senhoras e meus senhores, porque realmente o vosso canto pode ser levado também a outros sítios. A todos os presentes que quiseram dispor desta tarde ventosa para virem até aqui à loja, os que não são daqui e os que são de cá, muito obrigado por terem vindo. Ficamos-nos a conhecer mais e é sempre bom as pessoas se encontrarem uns com os outros. Porque desde que a humanidade se conhece, começou a tratar os seus mortos de maneira diferente dos outros animais. O que revela que eles não acreditavam que o homem, quando morria, desaparecia. Porque mantinham a sua memória. Maneiras diferentes, conforme as civilizações. Vejam, por exemplo, o Egito. Já ouviram falar do Egito? 4.000 anos antes de Cristo. Antes de Cristo nascer, há 4.000 anos, e eles tratavam os mortos com as múmias para os conservarem para sempre. Porque eles diziam, enquanto o corpo cá estiver, a alma dele está viva. Vamos, portanto, conservar o corpo, porque à medida que ele cá esteja ainda, nesta vida, mesmo morto, ele está vivo. E por isso fizeram as pirâmides, fizeram o baú dos reis, fizeram as múmias, embalsamavam as múmias, quer dizer, tinham uma civilização toda em volta da morte. Porque eles acreditavam que, quando a pessoa morria, ele ia continuar. Ia numa barca para o paraíso e lá ficava a gozar das delícias de outra vida. Portanto, a ideia de continuação da vida é uma ideia muito antes do cristianismo. Portanto, os povos, não só, estou a falar daqueles principais, por exemplo, o Egito, mas há outras civilizações aqui do Mediterrâneo e noutros sítios, e África, por exemplo, em África, eles tratam os seus mortos de maneira diferente. De maneira diferente, mas também tratam os seus mortos. Há outras civilizações, por exemplo, no Oriente, quando uma pessoa morre, mete-a dentro de um vaso, de uma sala, não é? E depois conserva na casa dele a cinza do seu antepassado, sabendo que enquanto a cinza estiver com eles, o seu antepassado está com eles também. Portanto, é uma maneira de manter a ligação entre a pessoa que morreu e os seus descendentes, e os seus filhos. Enquanto houver alguém que se lembre deles, rezar por eles, etc., acreditava-se que ele estava vivo e continuava a crescer. Portanto, isto...